Tá, ok. Ah, vou jogar um pouquinho aqui, tá? Depois eu chego aí. Deixa eu ver, hoje eu vou de... Resident Evilzinho, pode ser, vai. FPS tá baixo, cara. Pô, tá dando umas trancadas desgraçadas, mano. Como assim, cara? 27 FPS. O que, que tem no PC, cara? Eu acho que vou ter que trocar a placa de vídeo, não vai ter jeito. Deixa eu dar uma pesquisada. Vamos lá, então. Placa de vídeo, placa de vídeo. Shopping. Vamos ver. Quando é que foi comprar uma placa de vídeo e o preço de um Celta? Tá louco? Não pode ser que tá tão caro isso aqui, não é possível. O governo tinha que fazer a minha placa, a minha vida. 23 mil. Porra, como é que eu vou arrumar essa grana aí pra comprar a plaquinha? Eu podia fazer hora extra no trabalho. Mas nessa pandemia o serviço tá fraco também, nem assim consigo. Caralho. Ah, vou ter que arrumar um jeito, que já também já faz uns 4 anos que o PC tá assim. Tá na hora de trocar mesmo. Porra, mas tá muito caro. Nossa, agora sim. 119 FPS, mais de 100 FPS. Qualidade ultra do jogo, meu. Muito bom. Vamos, zumbizinho, vamos. Eu não vou chegar perto de ti, não. Sou burro, cara. Ai! Pô, vagabundo bota a mão na frente do rosto, cara. Toma. Aê! Boa! Ah, esse investimento valeu a pena. Thank you.